Bom, boa tarde a todos e a todas. É uma alegria estar de novo aqui nessa segunda edição do Diálogos Críticos, um projeto que é uma parceria da PUC, do curso de Arte, História, Crítica e Curadoria da PUC, né? A TV PUC, né? Que nos recebe, né? E o Passo das Artes. Essa é a nossa segunda edição. E eu tenho a honra, né, de trazer esse grupo tão interessante de convidados. A ideia desse projeto é que a gente possa exatamente aproximar o campo da universidade, do que a gente faz dentro do campo da academia, do curso de arte, história, crítica e curadoria, né? Não só com o campo da arte no sentido mais expandido, trazendo artistas, críticos, curadores, e outros agentes do sistema das artes, contemporâneas, para que possam falar do seu processo de criação, das suas produções, mas também trabalhando de forma a ampliar essa discussão, em diálogo também com outros artistas, com outros curadores e também com outras universidades, né? Então, esse foco do diálogo com outras universidades também é uma questão que interessa para a gente nesse projeto. A nossa convidada de hoje, né, que a gente vai ter a honra, de ouvir, né, a querida Lenora de Barros. A Lenora, antes de apresentá-la, quase dispensa apresentações. A Lenora é uma artista que tem uma bagagem extremamente rica, mas a Lenora tive o prazer de, em 2016, né, fazer uma curadoria, de um trabalho muito importante da Lenora, né, em torno do Procuro-me. Foi uma curadoria que a gente fez do Passo das Artes na Oficina Cultural Oswald de Andrade, né, em 2016, quando eu tive ali a oportunidade de ter uma aproximação um pouco maior com o trabalho da Lenora, e tenho a delícia de poder recebê-la aqui. A Lenora é formada em linguística pela USP, né, ela inicia a sua trajetória na década de 70, né, num momento muito intenso da produção experimental no campo da arte brasileira, né? Tem uma marca muito grande relacionada a uma forte tendência construtiva na sua produção, né? Que vem desde os anos 50 no Brasil, né? As primeiras obras da Lenora são lidas um pouco nessa chave do campo da poesia visual, né? Onde as questões do campo da palavra e da imagem são, de fato, a matéria-prima inicial da Lenora, né? Na década de 80, ela publicou um livro, né, onde se vê, que é um conjunto de poemas, né, um pouco incomuns nesse sentido, aonde ela vai exatamente misturando a visualidade, o texto, né, construídos através também de sequências fotográficas, né, onde a Lenora também ela vai incorporando um gesto performativo de performance com seu próprio corpo nesses trabalhos, né? Então, de fato, em termos de trajetória, a Lenora vai falar melhor para a gente, mas ela se desloca desse momento ali de uma discussão mais voltada para o campo da poesia visual, né? Para um campo mais expandido das artes visuais, poderíamos falar assim, transitando numa produção que incorpora o vídeo, a performance, a fotografia, a instalação sonora, a construção de objetos. Então, é um pouco sobre essa trajetória, sobre esse lindo percurso que a gente vai ter a possibilidade de ouvir hoje. E para os nossos convidados, então, para estarem batendo essa bola, né, esse ping-pong, né, com a Lenora hoje, também tenho a honra da gente receber o Marcuri, né, que é grande poeta, artista, professor, né, junto com a gente. O Omar, ele é graduado em História pela USP, né, ele é mestre e doutor aqui também da casa, né, de Comunicação e Semiótica aqui da PUC de São Paulo, livre docente em Teoria e Crítica da Arte pelo UNESP, né, pós-doutor pela Faculdade de Belas Artes na Universidade de Lisboa, né, e tem uma produção extremamente contundente também no campo da poesia, também como artista gráfico, editor, historiador, crítico, né, e também atuando, né, com uma produção muito interessante com poesias publicadas em revistas como Código Artéria, Corpo Estranho, Atlas, entre outros.
E também um outro interlocutor que a gente convidou, e eu acho que também nesse sentido, né, de mostrar, né, um pouco a produção do nosso curso de Arte, História, Crítica e Curadoria, que já tem quase 11 anos, é o Luiz Barbuda, que é ex-aluno nosso desse curso, né, mas também designer, curador. Ele se formou na PUC-Rio, né, na área de programação visual, depois fez o curso de crítica e curadoria com a gente aqui, acho que, se eu não me engano, o Luiz se formou tem uns 3 anos, 4, não sei, já tem um tempinho, mas atualmente ele é mestrando em Estética e História da Arte da USP. Então, tenho certeza que a gente vai ter uma tarde maravilhosa, queria chamar os nossos convidados aqui para dividir esse momento com a gente, sejam todos muito bem-vindos. Queria falar para o público que está assistindo a gente vai dividir essa fala talvez em dois momentos, eu acho que vai depender um pouco do ritmo da apresentação da Lenora, mas num primeiro momento, ou num primeiro bloco, né, a Lenora vai estar trazendo essa trajetória para a gente, e sugiro que as pessoas que estão acompanhando a gente pelo YouTube ou pelo Facebook possam enviar as perguntas, né, ou considerações a respeito da fala da Lenora, que a gente vai estar passando aqui para essa conversa. Então, queria agradecer mais uma vez a presença da Lenora, do Omar, do Luiz, nessa tarde aqui para a gente conversar um pouco sobre arte. Obrigada. Lenora, está com você. Bom, boa tarde para vocês, boa tarde a todos e todas. Eu queria agradecer esse convite. Para mim é uma honra, uma alegria estar aqui com vocês, participando desse programa do Passo TV PUC, duas instituições que eu tenho muito carinho e admiro muito. Bom, eu, conforme a Priscila falou, eu vou fazer uma primeira apresentação aqui, tentando resumir um pouco, né, esse início da minha trajetória, né? Alguns pontos que, na verdade, eu acho que se definiram ali nesse início e que, de algum modo, né, fazem parte até hoje da minha poética. Eu vou aqui mostrar um documento. Alô? Laura, estamos vendo, está tudo tranquilo. Alô? Oi? Eu não sei se eu saí do. Não, está tudo Bom, peço desculpas aí, um pouco ainda tateando nessas novas plataformas. Bom, aqui eu pus uma frase do Décio Pignatari que, na verdade, para mim foi uma frase assim que desde que bom, enfim, desde que ele disse, uma frase que faz parte assim um pouco da minha coleção de frases importantes. Ele dizia que antes da poesia concreta, versos são versos. Com a poesia concreta, versos não são mais versos. Depois da poesia concreta, versos são versos, só que há dois dedos da página, do olho e do ouvido, e da história. Essa frase, de algum modo, ela meio assim me norteou, né? Desde do início ali da minha trajetória. Eu, assim, só resumindo um pouco, eu cresci, bom, meu pai era artista, né, Geraldo de Barros, e minha mãe, que se chamava Electra, era uma mulher muito bacana, enfim, e que me estimulou muito com relação à palavra, a leituras na infância,
Não? E meu pai, né, por outro lado, me estimulou muito na questão do visual. Enfim, a própria convivência ali com ele na infância, mesmo na adolescência, sempre estimulando, né, eu, a minha irmã, para esse universo, né, das artes visuais. Bom, o Geraldo era do grupo dos concretos, né, do grupo Ruptura, dos pintores concretos, era muito ligado também aos poetas, enfim, que sempre frequentaram minha casa, e eu tive essa convivência, inclusive, né, também com os poetas concretos desde de pequena. Quer dizer, eu acho que o momento, de fato, né, na minha adolescência, ali um pouco depois, 16, 17, 18 anos, eu passei a frequentar, especialmente a casa do Augusto de Campos, onde naquele momento aconteciam encontros, reuniões, tanto da minha geração de poetas, e foi até um momento que eu conheci o próprio Omar Cury, que está aqui comigo hoje, com a gente, publicações de revistas, né? Essa imagem aqui, que está aqui, na verdade, foi uma homenagem até que eu fiz aos meus pais, né? Justamente colocando os meus olhos na fotografia, num autorretrato do Geraldo, e a minha boca num retrato da minha mãe. E nesse primeiro momento, eu trabalhava, vamos dizer, estava começando ali a tatear a linguagem. Na verdade, também era um contexto também mais amplo, né? Não só de convivência com os poetas concretos, artistas ali, que também frequentavam a casa do Augusto. E nesse momento, eu estava justamente assim, tateando ali uma paixão pela palavra, uma paixão pela imagem, e ao mesmo tempo você tem, né, naquele período um contexto de época ali, desse período de formação, que eu tive também convivência com arte conceitual, a pop art, né? Enfim, era aquele momento ali da época, o grupo Fluxus, né, que eu lembro quando eu tive o primeiro contato, até mesmo a própria Yoko Ono, que era do grupo Fluxus. Eu, um parênteses aqui, eu era bitomaníaca, sou até hoje, adoro os Beatles, e eu sempre brincava que até mesmo, acho que eu era a única bitomaníaca que adorava Yoko Ono. O fato dela, né, também ser artista plástica, performer, sempre assim foi muito estimulante para mim também. E nesse momento, as primeiras publicações que eu faço, na verdade, essa que eu estou exibindo aqui, é na revista Poesia em Greve. Ali era um período de publicações de revistas, era um momento onde esse espaço, né, era muito importante, era onde justamente muita coisa acontecia, e publicação tão não só de jovens que estavam ali começando, como também, enfim, dos próprios poetas concretos, publicações no Rio, teve a Nave Louca, e a Poesia em Greve foi até uma revista que foi editada pelo Júlio Plaza, também, que era uma figura importante ali, que de algum modo também assim fez parte da minha formação.
E as primeiras publicações que eu fiz, né, bom, até hoje, né, continuo publicando, mas esse era um espaço ali muito, assim, muito efervescente, muito intenso, né, ao longo dos anos. E, bom, aqui é um exemplo só, esse primeiro trabalho, que se chama Homenagem a George Segal, que é de 76, ele é publicado na revista como uma sequência, uma pequena narrativa aí de uma situação, e sob a influência do George Segal, quer dizer, inspirado nas esculturas, né, do escultor pop americano George Segal. Aí, na verdade, assim, o que me impressionou muito, né, eram essas figuras que o Segal criava, as expressões, né, que mesmo essas figuras todas brancas, as expressões eram muito essa situação de solidão patética, né, e essas figuras me impressionaram muito sempre. Bom, aqui eu não vou passar inteiro, mas apenas para ter uma noção. Desculpa, eu interrompi. Alô? Eu interrompi, mas esse vídeo foi feito, na verdade, 10 anos depois, em parceria com Walter Silveira. É o primeiro vídeo que eu faço, né? Na verdade, performando, né, essa situação. Inspirada na primeira foto performance. Aqui eu estou mostrando um trabalho meu, que é o poema, que justamente, eu acho que de algum modo, né, ele é de 79, e de algum modo ele traz um pouco essa situação de trabalhar com... De alguma, porque ele nasceu, né, eu comecei a fazer esse trabalho numa máquina de escrever. A minha ideia era fazer um poema sobre o nascimento do poema, né? A ideia, você pensando em português, você tem a palavra língua, né, e língua como órgão, língua como linguagem, né? Então, a minha ideia era escrever, né, numa máquina de escrever, né, com palavras somente, essa ideia do nascimento de um poema. O que acabou não tendo resultado, eu fiquei muito tempo tentando, fazendo tentativas, mas não, até que teve um momento que eu... foi até curioso, foi um momento que eu estava já... dormindo, entre o sono e a vigília e tal, e essas imagens, de algum modo,
começaram a pulular assim na minha mente. E eu acordei assim, ouvindo agora o barulho da máquina de escrever, da máquina fotográfica, e não exatamente mais da máquina de escrever, e essas imagens pá, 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 assim, pululando na minha mente. Esse trabalho, bom, eu mantive um nome de poema, né, até, bom, era tarde da noite, daí eu tive que, no dia seguinte, eu conversei com a minha irmã, que é artista também, que na época também trabalhava muito com fotografia, e daí ela, né, a gente fez o poema e trabalhou juntas aí nessa edição de imagens. Mas nesse mesmo período, como vocês podem ver aqui, eu também, né, estava trabalhando, quer dizer, eu sempre tive, né, com a palavra presente e a imagem, né, de algum modo essas duas linguagens foram aos pouquinhos ali, de fato, né, se mesclando, se fundindo dentro do meu trabalho. Aqui alguns exemplos de trabalhos da época, né? Enfim, aqui trabalhando com letra 7, até, né, na época também inspirada até pelo Augusto de Campos. Aqui a minha primeira publicação, que é o meu primeiro livro, que é de 80, que ele reúne, na verdade, trabalhos desse período, de 75 a 80 e pouco. Esses trabalhos, na verdade, também foram pensados inicialmente, esses poemas visuais, foram pensados inicialmente em videotexto. Foi até uma experiência interessante, tal, porque... na verdade, o videotexto era um recurso que foi testado durante um período pela Telesp, Telefônica, na época, e o Júlio Plaza justamente ficou entusiasmado, tal, com as possibilidades e de explorar, né, essa nova tecnologia ali. E ele acabou convidando, né, vários artistas, vários poetas, para produzirem trabalhos em videotexto, o que acabou também gerando uma exposição no MIS, né, ali no início dos 80 também, uma exposição no MIS, Arte pelo Telefone, e depois até participou também com curadoria do Júlio. Né, nós participamos, se ampliou ali o grupo de artistas e poetas da Bienal, né, foi acho que 83, na Bienal do Walter Zanini, o Júlio fez parte dessa curadoria. E o que foi interessante, porque, na verdade, eu fiz um percurso inverso, né, eu fui... porque o videotexto dava a possibilidade de você trabalhar com cor, com movimento, né? Por exemplo, esse poema, Lua, Clímax, Sol, Lapso, Eclipse, Colapso, né? Ele aparece pela primeira vez em movimento, que gradativamente, né, as imagens iam se transformando numa situação de eclipse, né? Todo esse jogo com essas frases em branco e preto. E então foi curioso porque foi um processo inverso, mas ao mesmo tempo foi o meu primeiro, não primeiro propriamente, mas foi um contato, né, com possibilidades também maiores de trabalho com cor e movimento. Esse poema, por exemplo, também estava nesse meu primeiro livro, depois entrou o aspecto sonoro, né? Eu vou tocar um pouquinho. Esse poema, na verdade, tem uma história, um processo que eu acho que eu gosto de contar,
que ele é a frase, né, o mínimo som mínimo, onde você tem uma repetição de M's, e de O's, O-O. Na verdade, quando eu era criança, eu gostava muito de brincar, de tentar fazer com a garganta, né, com o som, fazer um... atingir um som que fosse um som mínimo, né? Essa ideia que o próprio poema fala. E eu ficava fazendo essa ideia de, né, de conseguir chegar nesse, né, nesse som mínimo. E a frase, inclusive, né, o mínimo som mínimo, com essas repetições, ela é um palíndromo, né? Você pode ler dos dois sentidos. E uma outra coisa que foi interessante, que depois, mais tarde, né, quando eu estudava linguística e tal, eu estava lendo um texto do Roman Jakobson, que é um linguista, né, russo, importante, ele falava... sobre esse primeiro movimento, né? Por que que em várias línguas a gente tem a palavra mãe, né? Normalmente é com mother, mom, maman, né? Mãe, mamãe, é com M, bilabial, né? Que é uma letra bilabial. E ele faz uma reflexão nesse sentido, chegando à conclusão que talvez, né, isso tenha a ver com o primeiro movimento que a gente faz quando mama, né, que é o primeiro movimento labial, né, de ali para mamar. E então esse som mamã, né, que eu coloco aqui, quer dizer, depois acabei tendo essa coincidência, assim, essa revelação. O mínimo, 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 som, mínimo, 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 o mínimo som, mínimo, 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 mínimo som, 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 mínimo, mínimo, som, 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 som. Bom, esse som foi feito em parceria com o Cid Campos, que é um grande parceiro, com o tratamento sonoro dele, e com quem eu trabalho desde 94, né? Eu tenho várias parcerias de som com o Cid. Um momento que para mim é importante, que hoje, assim, olhando para trás, na verdade fica mais claro, né? Esse contato inicial, né, com os poetas concretos, com a poesia concreta, que se dá ali a partir de 75, 76, foi um contato importante, principalmente quando eu li o plano piloto da poesia concreta, né? A expressão que eles usam, que é o verbo voco visual, para mim essa é uma expressão joyciana, né? Que citada no plano piloto da poesia concreta, que é essa ideia justamente de você trabalhar a linguagem em todos os seus aspectos, né? No aspecto visual, sonoro, né, e de conteúdo, de significado, né, que é, de fato, assim, né, um conceito importante dentro da poesia concreta e, num certo sentido, até
Se você pensar, o próprio Haroldo de Campos sempre dizia que, na verdade, toda poesia era concreta, porque toda poesia, de algum modo, também tem esse aspecto, né? Verbo e voco visual, né? Não necessariamente só a poesia concreta. Uma outra questão também que eu vejo nesse momento, que eu, na verdade, que eu vejo mais clara hoje, eu, na verdade, nunca poderia ter sido exatamente uma poeta concreta, né? Mesmo porque, historicamente, ali dentro do momento, né? quando eu começo também a atuar e tal, os próprios poetas concretos não estavam mais fazendo exatamente a poesia concreta ortodoxa ali, que foi fundamental ali no, né, no período dos anos 50, e então, historicamente, né, eu não poderia ser exatamente uma poeta concreta. Ao mesmo tempo, claro, né, parto dessa formação, e hoje, né, repito, eu vejo mais claramente, na época eu não tinha tanta consciência disso, mas que, de algum modo, o meu desafio, né, o desafio que eu me coloquei era como, entre aspas, ali, sair do bidimensional da página, embora o próprio bidimensional da página seja questionável, né, especialmente depois de Mallarmé, né, e aqui também relembrando a frase do Décio Pignatari, né, que são, depois da poesia concreta, versos são versos, só que há dois dedos da página, do olho e da história. Então, essa questão, na verdade, era o que se impunha ali, mas naturalmente, né, bom, eu vou morar em Milão em 1990, onde eu realizo pela primeira vez uma exposição, né, e com trabalhos, né, eu retomo ali situações mais performáticas, né, essas situações de narrativas. Então, aqui eu peço desculpa por essas imagens, na verdade também esse chão inicialmente da galeria estava totalmente forrado de bolinhas. Essas fotos foram fotos não muito profissionais, que foi um registro feito depois da exposição a terminar. E, na verdade, também nesse momento nascem, quer dizer, eu começo a trabalhar com uma bolinha de ping-pong, meus ping-poemas, né, que nascem ali, e essa ideia da bolinha, de trabalhar com a bolinha como suporte, né, o título da exposição era Poesia é Coisa de Nada, e tinham alguns trabalhos onde também essa bolinha entrava como elemento pra, assim, um elemento performático, né, vamos dizer. O próprio poema, né, que tinha sido publicado na revista Zero à Esquerda, aliás, com edição de, né, da edições Nomuk, né, do Omar Cury, do Paulo Miranda, essa primeira versão, que foi em offset, né, como essa ideia também dessa situação verticalizada, né, de meio um kakemono, né? E esse trabalho Silêncio, né, que eu fiz com o Rui Teixeira, que era um parceiro, até hoje também um parceiro de olhar, porque essa situação também de fazer, vamos dizer, registrar situações, né, de ações performáticas e tal, eu sempre tenho que contar, né, com a confiança e afeto e tal, com olhares parceiros, né? É interessante, uma vez eu li uma entrevista da Cindy Sherman e ela dizendo que, na verdade, quer dizer, ela era exatamente o oposto de mim,
nesse sentido, porque ela não conseguia, ela mesma, né, se sentia mais à vontade de trabalhar com, quer dizer, se auto, fotografando, mas eu conto com esses olhares no sentido também, né, assim, dessa confiança, né, para justamente desenvolver essas ações. Aqui também é um trabalho que estava nessa exposição, em 90. E aqui, bom, já tinha voltado para o Brasil, essa minha primeira instalação sonora foi feita para uma exposição, em 94, que era A Cidade e Seus Fluxos, né? E essa exposição aconteceu em vários lugares de São Paulo, tinha a curadoria do Nelson Brissac, Agnaldo Farias, enfim, e foi a primeira vez, né, que eu construí, né, uma situação, vamos dizer, mais, entre aspas, também mais instalativa, né? Era um mecanismo todo, onde eu mantenho também a bolinha como suporte, era um mecanismo, uma grande traquitana ali, onde você tinha a cada 1 minuto uma bolinha de uma das bolinhas pingavam, né? Que era a ideia até um pouco inspirada por um poema do Drummond, onde ele fala que a situação de uma pia com uma torneira pingando e que aparentemente você tem ali tudo certo e tal, mas na verdade essa água está minando, oxidando, né? E você não vê. Então essa imagem me inspirou bastante para essa situação. E a cada 1 minuto essa bolinha pingava e ela ia se espalhando, né? Quicava ali na sala e ao longo de 1 mês, né? Ela foi se espalhando e vinha uma voz minha trabalhada também com o Cid Campos. Era uma voz mais gutural, né, que queria ser, na verdade, uma voz oxidada, e eu dizia, cada vez que caía, a cidade oxida, e daí tinha esse barulhinho como se fosse a gota na pia. Nesse mesmo período, né, ali entre 93 e 96, eu tive um convite estava tendo uma reforma editorial, gráfica, no Jornal da Tarde, né, que era um jornal que, enfim, circulava no estado de São Paulo, e pertencia ao grupo do Estadão, né, do jornal, e eu tive um convite que foi assim fundamental, né, para mim, que era para desenvolver uma coluna semanal, né, ela saía aos sábados, que eu dei o título de Umas, e onde eu tinha liberdade total, assim, foi um período muito importante. Tanto de conquista, de disciplina. Bom, naquela época não tinha Google, né? Então eu trabalhava muito com pesquisa e muito com relações, de imagem. Eu criava, né? Criava, títulos ali, por exemplo, né? Encabelar-se, até, que são as primeiras imagens até do Procuro-me, né? Que é um trabalho que talvez a gente vá conversar sobre ele também. E eu criava esses títulos e ia desenvolvendo também diálogos, né? Os textos, na sua maioria, também eram textos de cunho mais poético, e diálogos com outros artistas, enfim, situações, muitas vezes também eram poemas visuais, foto-performance, mas o fato é que, assim, foi um momento muito importante, inclusive porque dessa coluna,
nasceram depois, posteriormente, muitos trabalhos, né, e muitos vídeos, né, que partiram, né, de textos e de imagens publicadas nessa coluna. Então, aqui também alguns exemplos. Eu até agora tive a... Bom, enfim, realizei um sonho que eu, com a família Editions, né, que é a editora coordenada pela Maria Lago, agora até de reunir, né, parte dessas colunas num livro, né, que, na verdade, ia ser lançado durante a SP Arte, mas não foi possível, mas o fato é que ele já existe, e, enfim. Bom, aqui algumas imagens referentes a uma outra instalação que eu faço em 2000, onde eu retomo, na verdade, pela primeira vez eu trabalho também com outros elementos do jogo de ping-pong, né? Criando aqui um diálogo com as vanguardas russas. Era um trabalho, era uma exposição que acontecia, aconteceu alguns anos seguidos, curada pela Angélica de Moraes, onde ela convidava artistas para criarem diálogos com personalidades que estavam sendo indicadas naquele ano pelo jornal Estado de São Paulo, e que eles tinham um prêmio, né, para personalidades ali que se destacaram ao longo do ano. E ele chamava Prêmio Multicultural Estadão. E quando a Angélica me convidou, você tinha ali a lista das pessoas que eram candidatas ao prêmio, e eu vi na lista que tinha o Boris Schneider, né, o grande ensaísta, tradutor, crítico, professor Boris Schneider, né, que inclusive, né, divulgou a cultura russa, literatura, traduziu com Haroldo, alguns poemas, enfim. E daí, a partir, né, desse diálogo, quer dizer, eu criei esse diálogo a partir das vanguardas russas, né, e elementos do jogo de ping-pong, né, por exemplo, cada trabalho era baseado era inspirado, vamos dizer, em trabalhos de Rodchenko, Lissitzky, né, e de algum modo, e a ideia também ali trabalhando com conceitos formais, né, da língua, do construtivismo. Aqui, por exemplo, era eu parti da capa do primeiro livro do Mayakovsky, né, que se chamava Projeto, né, que foi traduzido como Disto, né, para o português, e essa imagem da Lila Brick, né, sempre me impressionou muito, né, eu sempre fui muito fascinada por essa imagem, essa cara forte, né, a capa, inclusive, é do Rodchenko, e eu, então, daí trabalhei a partir dessa imagem, fiz cartazes de lambe-lambe que apareciam aqui na entrada da instalação, né? Esse era o lado inverso. Então, aqui, na verdade, também eu continuo desenvolvendo, que eu trabalho até hoje com essa situação dos ping-poemas, né? E dessa bolinha, e mesmo esses elementos do jogo, né, mudando de contexto e ressignificando em outras situações. Tinha uma peça sonora, que era feita em português e russo, né, que eu fiz em parceria com a Noemi Jaffe, a escritora, poeta também, Noemi, e com o Cid. Eu vou seguir aqui. Depois, eventualmente,
Eu posso mostrar. É, bom, nesse momento também, ali a gente está chegando em 2001, que nasce o meu trabalho Procuro-me, que a gente vai conversar daqui a pouco sobre ele. É, aqui também, agora já quase finalizando, aqui também é um momento de 2005, em 2005 que eu, vamos dizer, volto a trabalhar com vídeo, né, e são quatro vídeos que, na verdade, esse ano foi um ano também importante para mim, porque no primeiro semestre eu tive até um convite do Passo das Artes, eu participei da temporada de projetos, e no segundo semestre eu tinha já agendado essa exposição, esse convite para a Bienal do Mercosul, na época a curadoria do Paulo Sérgio Duarte, e foi quando eu, na verdade, eu passei esse ano de 2005 toda focada nessa série Não Quero Nem Ver. O primeiro trabalho nasce para a exposição do Passo, que trazia esse nome, Não Quero Nem Ver, até com um texto super bacana da Elaine Caramella, né, que é, enfim, minha amiga e foi professora da PUC também, o texto no catálogo, e onde eu desenvolvia, né, situações, vídeos, que depois até voltei a mostrá-los, até numa situação que sempre foi meu sonho, na exposição Isso Eu Ouço Disso, ou seja, eles acontecendo todos no mesmo espaço, que foi a exposição com a Priscila Arantes, né, que foi mencionada aí no início, do Passo e na oficina Oswald de Andrade. É, aqui também, só para fazer um link ali também com essa questão da linguagem, que aparece em poema, né, aquele trabalho da minha, né, da máquina de escrever, foi curioso também, porque de algum modo essa língua, né, como metáfora de linguagem, ela foi sendo também, reaparecendo, né, no meu trabalho. Aqui é uma imagem que eu fiz em 98, na verdade ela foi reproduzida em 2006, mas em 98 para a Bienal da Antropofagia, né, essa ideia de... É uma imagem tratada, porque era um espaço onde estava o Arnaldo Antunes, o Walter Silveira, eu, e onde a gente desenvolveu alguns trabalhos, algumas reflexões, a partir do Manifesto Antropófago, né? E o Haroldo de Campos também, na época, né, participou, aliás, também, quer dizer, escreveu um texto que também a gente se inspirou ali para criar alguns trabalhos. E essa foi uma das peças que eu apresentei. Eram várias plotagens, assim, que vinham do alto, né, de 5, 6 metros, né, e enfim, esse era um dos suportes que a gente trabalhou. Desculpa. Aqui é um vídeo que nasce com o mesmo título na Bienal eu fiz, né, essa de 98, eu fiz essa primeira imagem mordendo a língua, né, essa ideia, né, de antropofagiar, de autoantropofagia, ou enfim, de antropofagiar a língua, a linguagem, né, e daí essa imagem nasce lá para a Bienal, e depois, um pouco mais à frente, em 2006, eu faço ela como performance, né, como vídeo performance.
Bom, essa presença da língua, da boca, também é uma vertente, assim, que, assim, ao longo do tempo eu vou vendo como ela se impõe, né? Quer dizer, volta e meia eu revisito essas questões. Aqui é um vídeo de 2012, em parceria com Rui Teixeira. Essa é uma mesma situação, aí no caso, mas daí já a situação emprego. E essa palavra silêncio, eu retomo essa imagem lá da exposição de 1990. Ah, ele está sem som. Estranho. Depois, quer dizer, esse vídeo também depois eu criei uma instalação, né, onde ele dialoga com aquelas imagens lá produzidas em 1990, e no vídeo a imagem passa a ser em positivo, e é uma dupla, que eu chamo de cala boca e silêncio, cala boca o vídeo e silêncio. Essa questão, essa presença da palavra silêncio no meu trabalho também é muito... enfim, é uma palavra assim que está presente também, essa talvez também muito uma influência kreidiana, de, né, a ideia de você não dizer dizendo, a importância do silêncio, o silêncio que, na verdade, não existe exatamente um silêncio puro, aí considerando a experiência do Cage na câmara anecoica, enfim. E mais tarde eu fiz a minha primeira performance ao vivo. Eu nunca tinha feito, eu tinha participado de um grupo que a gente formou, um período que era o Poenix, né, com o Cid Campos, o Arnaldo Antunes, às vezes participava, quando possível, o João Bandeira, né, poeta João Bandeira, e Walter Silveira. E eram espetáculos que a gente apresentou, também foi um espetáculo multimídia, com projeções, e enfim, foi também uma experiência muito legal, um trabalho bem bacana. Tenho muita saudade do grupo Poemix, do que a gente fazia. Mas, no caso, foi a primeira vez que eu me apresentei, quer dizer, fiz uma performance ao vivo, e foi também uma experiência interessante, porque eu tive que lidar, né, essa performance se chama Pregação, eu fiz a primeira vez em Nova York, e a ideia justamente é fazê-la em vários lugares diferentes, e o que aconteceu, né, durante um período, e obviamente, quer dizer, cada situação
né? Envolvia o acaso, cada situação era diferente dependendo do lugar e até mesmo da própria cultura local, né? Fiz na Bolívia, fiz na Nova Zelândia, fiz no Rio, São Paulo, Belo Horizonte, e ela sempre, o resultado sempre foi diferente, foi estimulante, foi curioso, teve até situações assim engraçadas. E a ideia é justamente, né, martelar a palavra silêncio e extrair dela, né, sonoridades e, enfim, o que está ali por trás dessa palavra, em conjunto. Aqui é o resultado de quando eu fiz na exposição Isso é Osso Disso, né? A ideia justamente também de ter essa memória, né? Memória do silêncio. Até esse trabalho eu estou até mostrando em outdoor, num projeto agora que está acontecendo do Viva Project. E, enfim, ela e essa palavra também, né, essa memória, né, numa escala de outdoor também, ficou muito legal. Aqui, só para reforçar essa questão, né, já que eu passei aí pelo verbo, o voco, o visual, esse trabalho também que eu realizei na Galeria Milano, uma exposição que se chamava Sonoplastia, que, na verdade, eram basicamente sons ali que você ouvia, né, na parede da galeria, em alguns locais da parede, um pouco brincando ali com aquela situação, né, de você ouvir ali o ambiente do lado do seu, o vizinho, né, através da parede com esse copo. E aqui eu criei frases, né, situações que eu performances vocais mesmo, com situações, frases e conversas fora do contexto, né? Quer dizer, na verdade, o contexto é dado pelo auditeur, né? Por quem está ouvindo ali, que é uma espécie de um voyeur através do som. Aqui não tem som de nada. Aqui um exemplo de um dos sons. Som de nada. Quem mora aqui não está. Foi buscar linguagem no deserto. Quem mora aqui não está. Foi buscar linguagem no deserto. Quem mora aqui não está. Foi buscar linguagem no deserto. Quem mora aqui não está. Bom, e aqui, finalizando nessa parte, é a minha última exposição individual, né, no caso, na Galeria Milan, né, onde eu fiz são vários trabalhos em torno de uma reflexão sobre o medo, né, através dessa palavra paura, que de algum modo para mim também eu tenho a sensação, assim, sei lá, é uma coisa subjetiva, mas de algum modo que paura é muito maior que medo. E paura, a palavra paura lembra um pouco, né, aquela coisa de criança, a cuca vem pegar, né? É uma palavra, e ao mesmo tempo uma palavra um pouco fora de uso hoje em dia, né? Você tem italiano, paura é medo, na verdade é a que eles usam mais, mas na língua portuguesa a palavra paura é uma palavra meio fora de uso, né? Então a ideia de trazer também essa palavra de modo que se prestasse mais atenção nela. E, enfim, e daí eram trabalhos, foi uma inserção pela primeira vez também que eu fiz com a cerâmica, né? Aqui situações também, possibilidades de conversa, né? Nesse atual
cenário, né, esse mundo que a gente vive de tanta informação. Enfim, algumas reflexões nesse sentido, e particularmente sobre essa questão do medo. Uau! Desculpa, seu mesmo. Uma salva de paz, Lê, que lindo! Nossa, é incrível poder te ouvir mais uma vez, ouvir e ver, né? É, bom, tem muita coisa para falar, eu acho que é legal a gente... Eu estou só, desculpa, Pri, eu estou tentando voltar aqui. Ah, peraí, eu acho que eu não tô... Ah, desculpa. Mas muito bom ouvir essa maneira também como você vai traçando, né, uma linha de pensamento em relação ao seu trabalho, que é tão potente. Na verdade, eu não queria fazer uma pergunta, mas mais algumas coisas que tocam, né, no trabalho, além da questão, né, não sei se vai dar tempo da gente mostrar isso, eu ouço disso, mas mais compartilhando aqui também com quem está ouvindo a gente, e com o Luiz, e com o Mar, um pouco um caráter de um processo criativo muito seu, né, que a gente deu o nome disso, é osso disso, onde você tem muito essa discussão de um trabalho que leva a um outro trabalho, que leva a um outro trabalho, um trabalho que é uma poesia, que depois também se transforma numa performance, que passa de um recorte de jornal e se transforma num vídeo, né? Então você tem esse jeito de trabalhar, né, que eu acho muito interessante. E aí, nesse contexto, aí, trazendo para o que você apresentou, uma questão que me chama muita atenção no seu trabalho, é esse caráter performativo do seu trabalho, né? Quando você fala de linguagem, e ali você traz a discussão da concretude da palavra, dos poetas concretos, né, que vão trabalhar com essa concretude, que vai para além da palavra, né, no verbo vocovisual, né? Mas ali existe uma coisa que eu acho que você traz, né, muito forte, aí eu acho que tem que haver com a sua geração também. Já ali no primeiro trabalho, nos anos 70, quando você traz o homenagem a George Segal, ou mesmo depois que você retoma isso no poema, 76 e 78, a questão do corpo e da performance já é uma questão muito evidente no seu trabalho, né? E que você retoma aí o seu corpo enquanto poeta, né? Enquanto artista, né? Mas o caráter performativo do trabalho que vai... se manifestar nas suas foto-performances, nas suas vídeo-performances, até quando você chega na performance ao vivo, né, que é um trabalho mais recente, no caso ali do silêncio que você apresenta lá naquela exposição. Então, essa é uma questão que me chama a atenção no seu trabalho, porque ele já vem desde do início. Eu acho que a Lenora caiu, então a gente continua falando, né? A Lenora perdeu a conexão, então estamos falando nós aqui sobre a Lenora. Mas eu acho que assim me chama um pouco a atenção esse caráter performativo do trabalho da Lenora, né, da performance. Lê, você ouviu? Não tem problema. Eu perdi, porque eu saí. É uma performance sua, você saiu de cena, não tem problema. Tá. Tudo bem, aqui a gente continua, mas o que eu estava falando... Assim, não quero monopolizar, porque quero muito ouvir o Omar e o Luiz, mas essa questão desse caráter performativo do seu trabalho, da presença do seu corpo, né, no trabalho, já lá em 1976, que é o seu primeiro trabalho. Então, eu acrescentaria essa outra linguagem, né, que não é a visual, é a sonora, é a escrita, mas é a do corpo, da performance, né? O seu corpo, ou seja, esse caráter performativo que pode não ser o seu corpo, mas pode ser uma bolinha de ping-pong. Então, tem uma questão aí do campo da performance, desse caráter performativo do seu trabalho que me chama muita atenção. E uma outra coisa, né, para também não monopolizar a questão aqui, uma outra coisa que me chama atenção no seu trabalho, porque veja bem, apesar... Né, pensando um pouco aí nos concretos, né, aí o Marcuri pode falar melhor que eu, né?
mas nos concretos e toda a discussão da poesia, do concretismo semântico, né, que vai, na época da ditadura civil-militar, incorporar uma discussão às vezes mais política, para além da concretude, da visualidade da poesia, existe uma linha muito tênue no seu trabalho, que eu não chamaria de política, né, mas você pode até... Mas que tem uma discussão ali, que extravasa a linguagem, quando você fala do corpo da mulher, quando você fala do silêncio, quando você fala da facada, de maneira muito em torno à questão da visualidade da palavra, mas que também, naquele contexto histórico que você está, né, ele ganha uma dimensão micropolítica muito interessante de uma mulher poeta, né? Essa figura de você também ser uma mulher, eu acho que também é interessante. Então, queria deixar essas observações aí para você. Eu quero muito ouvir os colegas aqui que estão com a gente, né? Vou passar para o Omar. Como a gente está com tempo até 6 horas, eu acho que talvez seria mais interessante, Omar e Luiz, a gente fazer as nossas considerações, que aí a Lenora ela vai respondendo conforme ela acha que... E aí depois, conforme for, a gente consegue trazer alguns comentários, né? Porque Peço desculpas, me alonguei ali. A ideia é essa. Queria passar para o Omar. Obrigada, Omar, pela sua presença. Isso, eu que agradeço. Boa tarde. Espero que todos estejam bem, né? Os que estão nos assistindo e vocês também, obviamente, né? Bom, a Lenora de Barros, meus primeiros contatos com ela foram justamente via poesia, né? Eu tive em mãos a revista Poesia em Greve, da qual ela é uma das editoras, né? Ela é editora da Poesia em Greve e é colaboradora também, né? E uma revista cujo projeto gráfico foi feito pelo Plaza, que é um amigo que nós acompanhamos até o final. E já chama muita atenção esse trabalho e o papel importante que vai ter a fotografia na obra da Lenora, né? E você tem uma mulher experimentadora no campo da poesia, porque no caso do Brasil isso não era novidade em termos de artes plásticas, né? Porque quem realmente dá o passo inicial do modernismo brasileiro é uma mulher, Anita Malfatti. E a Tarsila depois vem nos anos 20, né, a partir principalmente de 23. Né, mas na poesia, né, embora nós já tivéssemos tido algumas poetas muito importantes, né, e dentro da poesia verso, acho que a Cecília Meirelles... talvez seja a figura mais importante de toda a língua portuguesa, né? Na poesia mais experimental, que é a poesia concreta, no Brasil, pelo menos, não se verificam mulheres, né? E isso é importante, né, chamar atenção, né, pelo seguinte: a poesia concreta nasce em São Paulo. Assim como nasce em Ulm, na Alemanha, né, com Eugen Göringer, que é um poeta suíço-boliviano que está vivo, né, até hoje, sim, com cerca de 95 anos, acho que já completou 95 anos, né, mas as mulheres aqui não aparecem na poesia concreta. Há uma mulher, uma brasileira, que não é propriamente concreta, mas que foi experimentadora, que é a Maria do Carmo Ferreira, que está em Invenção 5, aí já em plenos anos 60, né, segunda metade dos anos 60. Mas voltando aos anos 50... a que a Lenora se referiu, né, como a fase ortodoxa da poesia concreta, não é uma mulher. A culpa não é da poesia concreta, né? Mulheres não se aproximaram, né? Diferentemente vai acontecer em Portugal, mas em Portugal a coisa acontece mais tardiamente, já nos anos 60, né, a chamada poesia experimental, que nasce como poesia concreta e experimental portuguesa, onde você tem a Salete Tavares e a Ana Atterley. Não? Mas, Cori, deixa eu só fazer uma pergunta. As mulheres não se aproximavam ou não tinha espaço para as mulheres? Na sua leitura, elas não se aproximaram? Espaço havia, mas
eu acho que se é algum problema aí, se houve algum problema, não foi com relação à poesia concreta em si, praticada apenas por homens, mas das mulheres não se aproximarem, né? O que não aconteceu no campo das artes plásticas. Sim. Por exemplo, o grupo Ruptura começa com 7 homens. Sim. Em seguida, a Judith Lawand, que é viva até hoje, né, está com 98 anos, a Judith se integra ao grupo Ruptura posteriormente, né? Ela não está naquela primeira exposição que acontece em 52, o mesmo ano em que nasce o grupo Noigandres. Mas o grupo Noigandres não nasce concreto, ele se torna concreto no processar-se dos anos 50. Né? Agora é interessante, enquanto que no caso dos neoconcretos... No caso dos neoconcretos, tudo bem, a gente já vai abrir para uma outra discussão, mas a figura feminina está desde o começo, né? Mas veja bem, elas estão dentro de um universo chamado artes plásticas. Tá bom. Ou artes visuais. Se bem que, no caso da Ligia Pape, há incursões naquilo que a gente poderia chamar de poesia, certo? Mas voltando... Mas enfim... Quando, então, o chamado neoconcretismo, ele é instaurado a partir de 59, sim, né, com a exposição que acontece em março, no Rio de Janeiro. E a Ligia Pape já está trabalhando também com palavras, né, mas ela é uma artista plástica, na verdade. Nos anos 60... Mais para o final, quando nasce o poema Processo, né, a figura da Neide Sá, que está viva, né? Sim. É também uma experimentadora, mas eu acho que quando chegamos nos anos 70, né, em que são retomadas publicações experimentais, que são as revistas, né, no ano de 74 você tem a primeira Código, em seguida a Pólen, depois Nave Louca, em 75 saem as revistas Artéria e Poesia em Greve. A publicação de Poesia em Greve é 75. Corpo Estranho, que é de 76. Né? Aí surge a figura da Leonora de Barros, né? que eu já acho uma coisa espantosa, o trabalho que ela apresenta também em Corpo Estranho. Mas, voltando, a Leonora, eu costumo falar o seguinte, que uma das características, né, uma das coisas que diferenciam os poetas visuais, porque há poesia visual no Brasil todo, mas uma das coisas que diferenciam a poesia visual praticada em São Paulo da poesia visual praticada no resto do Brasil é que o pessoal residente em São Paulo ou com muitos contatos com São Paulo tiveram uma convivência estreita mesmo, né, e longa com os concretistas históricos, né, Augusto de Campos, Haroldo de Campos, Despinhatari. No caso da Leonora é uma coisa muito especial, porque ela já nasce dentro de Ruptura, né? Geraldo de Barros, que é um multiartista, né, um designer, um pintor, um desenhista, né? Geraldo de Barros é pai da Leonora, né? E é um dos formadores do grupo Ruptura, participando daquela primeira exposição. Sim. E uma coisa interessante que eu notei, eu até fiz várias anotações num livrão que eu tenho de contabilidade, mas que eu deixo, mas que serve como diário. Ai, que lindo! É verdade. Eu notei o seguinte, o Max Bill, que teve uma influência muito grande sobre os concretos brasileiros, o Max Bill esteve pela primeira vez em São Paulo em 1953, porque ele ganhou o prêmio em 51, mas não veio para a Bienal. É isso mesmo, Leonora? Confere? Sim. Em 53, quando o Max Bill veio, se não me engano, em maio, a Leonora estava sendo gestada. Então, eu nasci em novembro. Gestada, teve um contato indireto com o Max Bill. Então, ela estava rodada. Depois, até em 86, anos depois, até conheci ele pessoalmente numa Bienal. Sim, mas sua mãe estava grávida de você quando ele esteve no Brasil, né? Enfim. Mas uma coisa interessante também para notar, muito embora a Leonora use a fotografia como uma linguagem realmente importante no trabalho, né? A fotografia e tudo que deriva da fotografia, né? Vídeo e tal, né? Eu ia dizer cinema, né? Mas poderia ser cinema, vídeo e tal. É diferente do trabalho do Geraldo, né? Toda aquela experimentação que Geraldo de Barros fez no final dos anos 40 e começo dos anos 50,
Né? Então, muito embora a Lenora utilize a fotografia, é muito diferente o uso que a Lenora faz da fotografia. A fotografia, para a Lenora, ela tem um papel dentro do trabalho que é intersemiótico. Esse termo foi abandonado, né? De poesia intersemiótica ou de uma incursão intersemiótica, mas seria o termo mais apropriado para falar da poesia assim praticada. O Walter Silveira, assim, só a título de comentário, porque tem um pessoal aqui vendo a gente, né? O Paulo Miranda, Walter Silveira, Inês Rafaelian, enfim. Mas o Walter Silveira, ele fala assim, conjunto maravilhoso de trabalhos, uma criadora intersemiótica. Então, ela está usando esse termo aqui com a gente, viu? E é uma coisa interessante que eu noto nesse pessoal que operou aqui em São Paulo e que teve a sorte de conviver com os concretos históricos, né? Sem subserviência, porém, né? Não houve isso, né? E a Casa de Augusto foi uma casa de uma importância fundamental, como Lenora ressaltou, né, na sua fala. Uma coisa interessante é que essa poesia produzida, e a gente coloca a figura da Lenora aí como uma figura central, né, uma grande experimentadora, né, é uma poesia, ou uma obra, digamos assim, para usar um termo mais genérico, é uma obra que pode circular nas várias mídias sem perda de informação estética. Como o trabalho, a homenagem a George Segal, primeiro compareceu na revista Poesia em Greve, depois em Milão, foi mostrado em fotos enormes. Confere, né, Lenora? Na verdade, foi revisitado, porque eu perdi. Antes disso, o Walter Silveira filmou a sua performance, né? 85. O som do She Loves You, né? Dos Beatles. Que depois eu mudei para o Cid Campos, o som produzido para o Cid. Então, o seu trabalho é um trabalho que assim, ele transita de uma mídia para outra sem perda da informação estética, e vai para outdoor, né? Eu pude assistir no Isso é Osso Disso, né? Exposição curada pela Priscila Arantes, no Paço das Artes, lá na oficina Três Rios, né? Na oficina Oswaldo de Andrade, e você mandou para a Artéria 12, que ainda não saiu, mas também... É verdade. Então, coisas que eu queria chamar a atenção, né, para o seu trabalho, essa intersemioticidade e essa facilidade que o seu trabalho tem de circular de uma mídia para outra sem perda de informação estética. Muito lindo. Por enquanto, é isso que eu tinha a falar. Obrigada, Mãe. Maravilhosa a sua... A leitura, apesar de que tem uma fala aqui, né? Eu vou abrir para o Luiz, porque acho que é importante a gente também ouvir o Luiz, mas tem só um comentário que eu acho que é interessante, né? Acho que é importante também trazer o que as pessoas estão falando. A Inês Rafaelian fala assim: verbo vocovisual criticamente. Esse é o termo que a Inês trouxe. Mas a Rosa Bunchar, ela fala assim: sou artista, fotógrafa e venho da física. Posso dizer que em tudo que envolve algum tipo de domínio, de tecnicidade ou sofisticação, mulheres são afastadas de diversos modos, as vassouradas. Acho essa afirmação sobre mulheres não se aproximarem da poesia visual bem difícil. Enfim, eu acho que é uma questão que colocou, acho importante sinalizar aqui, né? Ela coloca, né? Sugiro o artigo porque não houve grandes mulheres artistas, da Linda. Mas fica essa questão aqui sendo colocada aí também para trazer o que as pessoas estão comentando. Mas eu queria passar para o Luiz, né, porque o nosso representante aí do nosso curso, é uma alegria estar aqui. Queria só fazer um comentário a respeito do Luiz, porque talvez Lenora, né, e Omar não conheçam, mas o Luiz, ele fez um trabalho lindíssimo de final de curso em torno ao Duchamp. Né? Então, ele fez um trabalho maravilhoso, ele tem uma escrita maravilhosa, então, assim, também é muito legal ter ele aqui com a gente nessa possibilidade de leitura aí do seu trabalho, Lenora. Obrigado. Você, Luiz. Obrigado, Priscila, obrigado pelo convite, é uma honra e um prazer estar aqui com vocês. Enfim, estou recebendo uma aula aqui no Omar, da Priscila, sobre a história da arte e com esse trabalho potentíssimo da Lenora, né, que realmente é um arraso. E chama atenção a consistência da Lenora. Quer dizer, desde o começo, ela é consistente, ela está pronta, como se
É como se ela já estivesse lá, né? E continua fazendo. Uma vez eu a ouvi falando que ela, e muitos já falaram isso, que ela faz uma obra só. E faz algum sentido, sim. Ela tem uma obra só, como lembrou o Omar, que inclusive transita por diversas materialidades e meios, etc., sem perder a essência. Porque a essência é a ideia, é o conceito, e ela consegue trabalhar isso de uma forma sempre muito, muito potente, muito significativa. Eu queria chamar a atenção, nesse sentido da consistência, para o trabalho dela na coluna do Jornal da Tarde, Hugo. Primeiro comentar que inveja dessa época e desse Jornal da Tarde, que permitia, né? Um terço de página para uma artista criativa e com a liberdade total de fazer o que ela bem quisesse. E ela fez loucuras nessa UMAS. E o que eu queria só ressaltar é que, e abusando do trocadilho, já que estamos aqui entre pessoas que lidam com a língua, funcionou um pouco como coluna vertebral do teu trabalho, Leonora. Não sei se você sente isso. Você acabou experimentando muita coisa ali, que depois você foi explorar em outros meios e tal, que você iniciou ali algumas, pelo menos a minha percepção, não sei se você concorda. E isso meio que serve como um eco. Você tem um trabalho que você apresentou, acho que foi na Bienal de Lyon, né, que chamava Eco e Narciso. Eco e Narciso. E aí me lembrou, porque você um pouco ecoa o seu trabalho, você tem núcleos que vão ecoando durante a tua vida artística. E eu queria falar um pouco sobre as influências que você teve. Você já citou aí o pop, o colono, Beatles, a pop e o pop, né? A pop art e o pop. Os concretos aí não vale, você é filha direta e dileta de todos os concretos, né, do Brasil, os concretos de São Paulo, né, o concreto, essa separação meio tola, mas enfim, que atendeu alguns erros na época e tal, mas você é tudo, você consegue juntar o corpo, que foi talvez a maior contribuição dos neoconcretos, foi trazer essa relação com o corpo, com o objeto, etc. Você consegue fundir isso tudo e trazer uma síntese disso tudo. Mas uma pessoa que você já citou antes, mas hoje você não citou na sua apresentação, e que eu acho que é fundamental no seu trabalho, é o Marcel Duchamp. E, obviamente, é o meu tema de... Eu sou quase monotemático. Não, não é. Aliás, curiosíssima depois para ler. As contribuições. Seu trabalho sobre Duchamp, adoro. Obrigado. Mas, enfim, você tem, enfim, busquei aqui umas aproximações, né? Jogos de palavras, você, obviamente, está com isso diretamente. O humor, o que é incrível, como é a característica do Duchamp, que você usa muito bem, né? Uso de títulos, por exemplo, que o Duchamp chamava, dizia que era a cor invisível e que tinha uma importância fundamental para ele, porque modificava a percepção da obra, por isso que chamava de cor invisível. Você faz isso também. Os deslocamentos, o tempo era importante no Duchamp, como é para você também, aquele trabalho das bolas de ping-pong, que você vai pôr, devolva para a Leonora na caixa ao lado, você fica infinitamente naquele ciclo, isso é muito do Duchampiano. E mesmo coisas que eu fiz conexões que talvez você não concorde, por exemplo, no trabalho de homenagem a Jorge Segal, tem um trabalho do Duchamp que chama Monte Carlo Bones, que no final é aquilo, no final você... Com a espuma. Exatamente, com a espuma de barbear, tem uma ligação com aquilo. O Waters é meio... O próprio, sem dúvida. O próprio provavelmente. Sem dúvida. E você ainda tem também Ready Made, né? Aquele, por exemplo, o trabalho que você fez em cima do construtivismo russo, aquela da raquete com a bolinha, é um Ready Made assistindo aquilo ali. Então, eu acho que... Duchamp está na sua obra, presente. E é incrível o que você fez com esse legado do Duchampiano, como você reatualizou isso, né? E Duchamp era muito preocupado com a posteridade. Ele dizia que para ele não interessava o público da época dele, mas sim daqui a 20, 50 anos. Né? Ele estava certo. Né? Ele estava certo porque somos todos prova da importância dele, continuamos falando nele até hoje. Se você tiver tempo, oportunidade, eu gostaria que você comentasse um pouquinho como é que você vê Duchamp hoje, em pleno século XXI, se a obra dele ainda é relevante,
Eu acho que sim, porque você está aí. Sem dúvida. Eu acho que ele foi bastante importante para toda a arte contemporânea. Enfim, é isso, Priscila. A gente só tem mais 4 minutos, então eu acho que eu queria passar, não sei, Lenora, se você gostaria de comentar, porque a gente vai ter que fechar daqui a pouquinho, mas também queria dizer que estão tendo muitos comentários aqui, né, Walter Silveira, né, boa, Marcúrio, essa diferença do trabalho do Geraldo e Lenora na fotografia da pano para manga, né, O Paulo Miranda aqui fala, né, a Lenora é aquela dos trânsitos desimpedidos, né, ou seja, os trânsitos entre linguagens, né, muito legal. Walter Silveira de novo, que fará maravilhoso mesmo, Luiz, se comprava o jornal para ver e ler, né, o trabalho da Lenora. Essa questão da circulação do trabalho, que também é muito interessante, né, do trabalho, essa questão da circulação, né, que é um trabalho que está na galeria, mas é um trabalho que está no jornal, é um trabalho que está na rua, é um trabalho que você pode ouvir. Essa discussão da circulação também é muito legal. A imprensa escrita se inibiu mediante ao digital. Aí já abre um pano para já é outra discussão, né? Mas, enfim, a gente está tendo uma presença legal aqui nos chats também, de todo mundo acompanhando. E eu queria, antes de passar para você, Lenora, queria que você finalizasse essa tarde. Queria mais uma vez agradecer aí a presença do pessoal que está nos assistindo, e especialmente essa fala maravilhosa do Marcúrio, que foi uma lição aqui, né, de poesia visual, de concretismo. Muito lindo a maneira como você resgata a Lenora, a produção da Lenora dentro desse contexto. E a sua fala maravilhosa também, Luiz, obviamente, puxando para a sua pesquisa do Champiano, essa ideia, né? E eu, obviamente, que puxei para a questão da mulher, né? Porque eu acho que é muito importante a gente trazer essa discussão. Cada um vai puxando. E eu queria passar para você, Lenora. Não sei se Luiz ou Mar queria falar mais um pouquinho, a gente só tem mais 2 minutos, aí o Roberto vai expulsar a gente daqui. Passar para você finalizar ou, enfim, fazer algum comentário em relação às questões que foram colocadas. Aí a gente pode continuar outro dia essa conversa. Bom, só tenho a agradecer aqui essa oportunidade de estar junto com vocês, com essa audiência também, e na verdade, assim, essas observações de vocês, essa reflexão, na verdade, são muito estimulantes para mim, e acho que tenho muito para pensar, e até para a gente futuramente continuar essa conversa, espero que pessoalmente. E, enfim, eu agradeço muito. Peço desculpas um pouco pela correria, na verdade, pelo nervosismo, né, para ser bem sincero. E só tenho a agradecer, e essas relações assim, estão aqui reverberando, né, na minha cabeça. Umas vai ser lançado? Quando? Como a gente poderá adquiri-lo? Pois é, não, em breve, a gente ainda está com uma questão de distribuição, mas em breve eu a Leda, dou meu público. Por enquanto, tá prestando atenção aqui atrás do Marcúrio, tem o Procure-me lá atrás dele e tem o Ping Pong, né? Não é, Curi? Ping Poema. Bom, queria agradecer mais uma vez, muitíssimo obrigada, Lenora, pela sua disponibilidade de estar aqui com a gente na TV PUC, na PUC, no Passo das Artes. Agradecer demais, o Marcúrio, por também essa possibilidade de te ouvir, foi incrível a aula hoje, né? E do Luiz, da sua participação aqui, tão incrível também. Agradeço a todos vocês. Espero que da próxima vez, então, a gente fala do Isso Eu Ouço Disso. Eu procuro. Tá bom? Não, fiquem bem, muito obrigada.
Muito obrigada. Tchau, tchau. Obrigado, tchau, tchau, Leonardo. Tchau, tchau, boa tarde. Tchau, Mar, tchau, Priscila. Luiz.